Hay agua, que tiene la tomasa. Hay agua, cuando sale de casa. Hay agua, frescura deslumbra. Hay agua, va de cara y de frente. Hay agua, es cuando llega a casa. Hay agua, su amor se desvanece. Hay agua, ya sus dos tiene enamorada. Hay agua, su mirada y aire de desboca. Hay agua, que tiene la tomasa. Hay agua, cuando sale de casa. Aqui. O Renan Genil me segue. É, não é meu amigo, mas não, só a Zaga. Não é não. Sim, falso, eu te amo. Falso. Eu te amo. Vai lá e Jô fala Soares. Que ele é Jô Soares, gente. Hashtag Jô Se alguém falar que eu sou Jô Soares, eu vou dislike. Duvido. A primeira coisa que a gente vai fazer hoje, por isso que eu pedi vocês trazerem um lápis, é o seguinte: eu quero que vocês, em um minuto, pensem qual nota vocês se dariam como influenciador. Filmando, na dieta. Juliana é linda, até comendo melão. Vai ficar fitness, ó. Aí depois, ó. Ó, gente, acabamos de fazer a nossa palestra. E eu tô indo gravar um depoimento. Gente, foi muito legal. Como é que você tá? Tá preparada pra dar depoimento? Eu nunca tô preparada. Ah, não meti essa não, Zá. Ó, nossa produção hoje, qual é seu nome? Lunar Produções, é Bárbara. Ó, Bárbara. E você, Val, que fez o evento, maravilhosa. Aí a gente traz o quê? O atrasado, que eu tô aqui há 25 minutos te esperando. Estrela. Você é o atrasado. Tudo bem? Tudo bem. Vai ver se tá vazando você só, tá? No quadro. Levanta mais. Tadinha! Coitada, eu vou falar rápido pro mundo. Vai. Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui com a Zaga Campbell e com a Carol Carvalho. E elas vão falar um pouquinho o que elas acharam do projeto. O que vocês acharam? Vai começar? Olha, eu tô realmente realizada em estar aqui. Quando a Val veio com o convite, eu falei que é interessante porque se a gente tivesse essas informações há anos atrás, eu acho que as coisas andariam de formas diferentes. E o que é bacana, Val, é que você conseguiu juntar um pouquinho de tudo. Acho que é uma oportunidade única, né? É um projeto diferente, é realmente uma casa dos sonhos e elas estão muito felizes. Assim, eu não posso dizer que eu estou assim, maravilhada com isso. Ah, prazer estar aqui. Legal. Essa questão do comprometimento e também da transparência foi assim, essencial, sabe? Essa verdade, essa vontade. Porque não adianta a gente botar pessoas aqui que talvez tivessem um fundo maravilhoso, uma luz maravilhosa e que não quisesse aprender, né? Então, acho que isso é bacana, olhar nos olhinhos delas ali, aquela luz, aquela vontade de aprender. Acho que isso é porque também. Gente, acabei de tirar uma foto, tava tirando foto do Ju lá embaixo, agora eu tô voltando. Gente, aqui é muito lindo. Olha aqui como é a entrada, deixa eu mostrar pra vocês, olha. É muito... Olha minha mão perto. Ela é muito grande. Olha que linda. Vou mostrar aqui pra entrar. Vamos entrando junto comigo? Gente, a Babi parece que Babi ficou com o braço doendo por causa dele. Ela ficou segurando aí, ela ficou segurando os cabelos. A gente tá o quê? Falando que tá bom. Olha isso. Produção, olha só, ela parece um aumento muito grande. Mas é muito grande. É, dois de lanche do McDonald's mais um sundae. Duvido que você ia dar o sundae. Você não come McDonald's? Me tirou? Não come não? Então tá, então vou aumentar. Você vai chamar ela pro Manequineco. Então tá, ó. Caraca, uma bipaca. Ganhei. A mãe está exatamente 40 minutos observando ela mesma, olha. Amanda, tá bonita? Você tá 40 minutos se observando. Não é? Tá 40 minutos. A foto feio que comentem.
Olha, anuncio de grátis. Fia, amor, tem estudo. Fala assim, puta testa. Hashtag amor. Ai, meu Deus. Lá vem ela, cadê seu tripé? Você. Cadê a foto? Quem vai tirar a foto? Eu tô filmando. Vamos lá, gente, só faz aí de novo. Faz aí de novo. Demais, cara. Ó, gente, a gente tá aqui fazendo o quê? Vai, tirando Renato. Foto pra ganhar seguidor. Só isso, Renato? Só isso. Você tá falando mal dos outros, não? Não, isso aí. A gente não faz isso. Não, você não tá falando mal dos outros, não, Renato? Não. Ai, mentiroso. Hein, princesa? Hein, princesinha? O que é princesa? Olha, você não vai se juntar. Bate aqui pra mim, pras princesinhas entrarem no meu... Tem uma pincheira por aí. Ó, oh, gente, estamos aqui, eu estou o quê? Com casacos de Juliana Mota, Renato e Juliana Mota. Olha que fundinho bonito pra foto, ó. É, exatamente. Eu quero tirar uma foto nesse fundo aqui também, ó. Quer tirar uma foto pra botar no feed? A foto vai botar no meu feed. Eu tô falando de feed agora, então. Porra nenhuma no meu feed. Que, olha, mas eu vou falar que você tá falando palavrão. Você fala palavrão, Renato? Fala pra caralho. Olha a Zaidinha e a Amanda fofocando, ó. A Amanda não tá gostando da fofoca, olha a cara dela. Vai, vamos narrar, vai. Você é Zaid, eu vai. Sou a Amanda. Oh, você sabe o que ela fez comigo? Você sabe o que ela fez comigo, né? Sei bem. Ah, não foi legal. Já tinha falado, não faz isso. Não insistiu. Ele insistiu muito. Não, tem muito dessa falsidade no blog. A gente fica tentando assim, se esconder, mas tem muito. E a gente quer sempre o quê? Fazer um DIY, né? Isso, né, sabe, não gosto de fazer DIY. Acho chato esse negócio de foto. Vem fazer uma foto Tumblr. Amiga, mentira. Você sabe, eu queria fazer uma foto. Vamos fazer uma foto Tumblr. Vem cá, vira aqui pra mim. Amiga, eu falei. Eu queria ter mais inscritos no meu canal. Queria muito. Mas eu pensei, vídeo que eu vou fazer colaborativo. É. O que você acha que a gente pode fazer de conteúdo? Uhum. Conteúdo gravado, assim, sabe? Eu tô tentando há muito tempo, mas não sobe meu número. O que não, a gente pode mentira, fazer? Não, mentira, amiga, não. Ai. Não acredito. Pois é. Não, mas você falou fazer. Tanto. Tirei minha leca, desculpa. Vamos fazer uma foto Tumblr, cara, porque tá dando muito visu. Será? Mas será que isso vai dar certo? Vai dar certo. Ai, então eu tô super animada. Ai, tô muito animada, vamos olha. Ai, vamos gravar quando? Pode ser lá no estúdio, talvez. É. Sério, vai ficar muito legal. Ai, bota então na boca. Vamos agora. Ai, vai ser desse tamanho. Isso. Hashtag melhores dubladoras. Arrasamos, gente. Contratem nós. Acabei de fazer uma palestra falando, ai, não faz negócio de foto de desafio da mulher, mas fala no Tumblr. Caralho, olha isso. Falei um palavrão, gente. Não falei, não. Vocês estão escutando. Que foi? Fala, Ju, como é que é? Fotos Tumblr, canal da Carol. Imitando fotos. Não, não tem nada disso. Claro que tem. Calma aí. Calma aí. E aí, Renato, tá bom? Tá ótimo. Cagani? Ó, minha irmãzinha maravilhosa, linda, minha vizinha. Agora, vamos fazer o quê? Uma invasão no quarto. Dream House. Olha, eu sou a única blogueira da casa que estou com as minhas coisas organizadas. Por quê, Mar? Porque você sempre foi organizada, amiga, sempre. Desde que a gente viajou pra São Paulo, você era organizada. Vamos mostrar os quartos, ó. Chegamos aqui em cima. Qual é seu quarto? Pessoas trabalhando. Produtos. Quadros. Mais produtos. Vai, me chama e convida para entrar. Ai, o seu quarto. Qual é a tua cama? É essa? É. Tá onde que... Tem a cara de pau. Calma. Essas coisas aqui não são minhas. As minhas estão aqui arrumadas.
Aqui. Pra que tu trouxe 4 malas, Paula? Porque uma de roupa de cama, porque tinha que trazer roupa de cama. Minha softbox, travesseiro, tinha que trazer travesseiro. E as coisas que eu ganhei, minha cama e minha bolsa. Tá bom, não quero mais voltar contigo não, tá? Muita coisa. Ó, que bonitinho o cenário. Tinha um cenário que as meninas estavam gravando aí ontem. Ó, que lindo, amei seu quarto. Quero morar aqui já. Gente, mas essa vista é maravilhosa. É muito gostoso. Não é verdade, amiga? Gostei. É por isso? Não. Você que fez? Não. Ó, gente, podem casar já com a Juliana. Olha o pratinho dela, pra ficar o quê? Magra, sem facetune no vídeo. Agora tem outro DJ. Pode afora, pode afora. Tá fazendo essa bondinha. O problema é que a minha mão fica assim, ó. Mas o pé, não, o pé tá nem espalho. Amiga, aquela música, ela fala com a minha mão, tu já falou. O problema é a mão. É. Não, porque dá vontade de fazer assim. Não, agora eu já sei, a cabecinha tá querendo o quê? Fazer o movimento da cobra, né? É plato envolvente que mexe com a mente. Quem tá presente, as novinhas ali. Fica no cone e joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Agora. Vai, vai com o bumbum, tam, tam. Vem com o bumbum, tam, tam. Eu vou ser a última. Vai. Vai. Tá bom, gente. Vamos começar esse vídeo. Vídeo de hoje, vídeo novo. Aí a Mandinha acabou de fazer o desafio de tente não dançar e não cantar. E eu falei, vamos fazer um negócio então. Aí pensamos em coisas que nós pensamos em nada. Porque a gente é dessas. Porque a gente é dessas. Não preparou nada. Não, né? Pessoa preparada, não. E aí eu falei, gente, vamos fazer um vídeo de desafio da mímica. A pessoa é Mandinha. Que é isso? Eu tô ruim. Zero produção. Luiz Renato aqui. Só o pó do... Como chama? Pó da pipa, não? Como é? Pó da rabiola. Pó da rabiola. Pó da rabiola. Olha ali o pó da rabiola. Nem falou, mas já tá assim, ó. Detonades. Jades. Leandrita. Essa aqui é a negação da mímica. Cansado. Que vergonha, Renata. Foi eliminada. Foi eliminada do concurso de mímica. Mímica. Me diz uma coisa. Quais foram os youtubers que a gente fez mímica? Conta aí. Kate Castricini, a Kéfera aqui, não deu. Gongou. É. Uma que gongou. Uma que gongou. Pode falar uma? Ah, pode? Não. O que mais que foi? Juliana Mota. Juliana Mota, qual foi a outra? Tassiele. Tassiele Alcoleia. Nossa, que negação, Renato. Faz vídeo no ar, fica de olho. Nossa, fica de olho no vídeo, hein? Da mímica. Olha lá. Que lindinhas, olha. Olha a Zaida, que coisa mais princesa. Princesa e princesa. Princesa. Olha que está muito popular, hein? E aí, ela ficou assim, ó. Como tá agora? Você recebeu o produto, pensa. Recebi, mas tive que ir lá no correio. Eu falei, já tinha resolvido isso. Tá cansada. É o quê? Cansada. Um pouco. Tô ótimo, aqui, ó. Quem falou aí? Olha a cara da Juliana, não é? Esse aqui é o terceiro vídeo do dia. Ó aqui, só uma palhinha, ó. Estamos bebendo aqui no The Mansion. Vamos lá. The Mansion. Eu, Renato Giannini, avaliando... Gente, olha só, eu não bebo. Mas cagado da história, vai. Mas a gente tá o quê? Estamos experimentando drinks novos. Chiquérrima. Olha ali, olha que coisa chiquérrima, gente. Coisa o quê? Coisa luxo, né? E aí, eu tô aqui, todo mundo já mudou aqui minha dupla e eu continuo aqui. Já mudou. Não, ele tá montando aqui o drink pra gente. Aí ele veio com esse copo maravilhoso que parece que é um mousse de maracujá. Segundo a Leandra, né? Veio com bis. E veio com bis na ponta. Mentira, isso aqui parece um abacaxi. Pelo que eu entendi, é um abacaxi individuais que a gente vai ter que tomar com a colher. Posso estar enganada? Não é sopa não, cara. Carol, não, mas isso aqui tem que... Carol, não é sopa. Você tá fazendo história dentro do meu vídeo? Não, não, é um vídeozinho pra você que eu tô fazendo. Ai, meu Deus. Cidadão. Então...
eu achei que eu não fosse ter que descer essa ladeira, Zaida. Zaida, eu achei que eu não... Aqui, ó, vem cá, mãe. Eita, vem cuidado. Cá. Calma aí. Gente, mas isso aqui é muito, desce muito, Zaida. Como a gente vai descer? A gente subiu. Eu não subi, não. Mandei meu Uber. A gente subiu. Amiga. Filma. Amiga. Ah, meu Deus. Filma eu. Filma eu. Acho que isso aqui também não vai dar nem pra ver, amiga. Vai ser horrível. Vai ser um vlog... Um vlog cagado. Ai, fiz um pouco. Porra. Ele vai botar essa porra de novo. Não. Ai, tchau. Ai, meu Deus, caramba. Amiga,